Talk Wine com Marcelo Copelo. Talkwine.com.br, você precisa conhecer. Temos aí no dia 27 agora desse mês, às 8 horas da noite, a nossa edição de Vinho do Bem. E eu quero cumprimentar todos os nossos ouvintes do centro-sul do estado, também a Vanessa, na Coragem, da CBN Vale do Iguaçu e CBN Cascavel, pessoal do oeste do Paraná, inclusive recebendo hoje, né, o presidente Jair Bolsonaro, e cumprimentar o âncora Roberto Benjamin e o meu parceiro, meu caro Marcelo Copelo. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Gilson, Vanessa, Roberto. Tudo bem, gente? Tudo jóia. Meu caro, vamos começar falando sobre o Vinho do Bem. É uma edição do dia 27. Vai ter um espumante, né? O Velvet Vermelho. E vai ter também o Marquês de Borba. Esse a gente já viu, né? A gente já passou por ele lá no Talk Wine. Me fala um pouquinho sobre esse evento. Como é que vai ser isso? Bom, primeiro, muita gente talvez não saiba, Talk Wine é um evento, tá? Além do programa de rádio. E esse evento, ele é online, você recebe em sua casa um kit maravilhoso, uma caixa personalizada, com duas garrafas de vinho, um folder explicando como participar, como se preparar, que taça, temperatura, etc. E recebe também uma receita de um grande chefe para preparar, para harmonizar com os pratos, com os vinhos, tá? Nessa edição, a receita é da Mônica Rangel, do restaurante Gosto com Gosto, eleito o melhor restaurante mineiro do Brasil, tá? Eu fiz em casa a receita, um arroz de porco, ficou maravilhoso, eu recomendo. Arroz de porco, eu testei, ficou muito bem. Tá? Arroz de porco, você fala essas coisas, aí dá vontade de parar um pouco para saber o que é arroz de porco. Não, tem a receita, vai lá no Talk Wine, no site, nas redes sociais, tem a receita. Eu acho que vai ter ouvinte e vai falar assim, então vamos pro Talk Wine, se for no Talk Wine, você fica sabendo o que é arroz de porco. Vai ter um videozinho da Mônica explicando como fazer, dicas, etc. Então, você recebe isso e pode assistir no dia 27... no seu celular, no seu tablet, na sua Smart TV, no telão, como você quiser. A tecnologia permite botar em qualquer tipo de tela. E no dia 27 eu vou estar com você. O tema vai ser... O nome é Vinho do Bem porque uma parte da renda vai para a PAI, tá? Então colabora, é uma ação do bem, digamos. Mas o tema da palestra em si é como degustar vinhos. E eu vou ensinar para o iniciante o passo a passo de como degustar e apreciar um vinho. Para o iniciante, mas que se tiverem perguntas mais advanced, eu respondo, sem problemas, tá? Eu vou tentar agradar todos os níveis de conhecimento. E vou dar também dicas de como combinar vinhos em geral, não só da degustação, com pratos do dia a dia. Tá? A gente vai degustar um espumante rosé, o Verve de Vernet, que é muito bom, eu já fiz eventos com esse espumante, agrada muito, todo mundo adora. A garrafa é linda, decorada, rosa. E o tinto Marquês de Borba Colheita, que a gente já usou no evento de Portugal, isso. Que é do craque João Portugal Ramos, um dos maiores enólogos de Portugal, o cara que reinventou a Alentejo, meu ídolo, e deu para a gente entrevista no Top Wine de Portugal. Tá? Vai ser um evento muito legal, viu? Participem, e vai ser muito didático e muito útil, né? Como degustar vinhos. Inclusive, aí tem uma dica que o Marcelo colocou, eu até queria reforçar isso. Se você nunca entrou no Top Wine, quer conhecer pela primeira vez, eu acho que essa palestra, na nossa degustação, esse evento, né, que é o Top Wine, com essa edição do Vinho do Bem, é perfeito, né? Para você começar a pensar com o que é o mundo do vinho, para quem quer começar no mundo do vinho, é fantástico. Para quem já conhece, para tirar dúvidas. Eu acho muito legal quando você dá as suas dicas de degustação. Muito bacana. E é interativo, você pode participar, você pode mandar, tem um chat, você manda as dúvidas, tem uma apresentadora, a Jani, que vai passar as dúvidas online. É tudo muito bacana, gente. É num estúdio, com várias câmeras, é bem produzida a coisa, viu? É legal, vale a pena você talvez ou receber amigos em casa, ou preparar um jantar, colocar no telão e assistir. O que é bacana, porque muita gente curte vinho, eu acho que esse evento, essa edição do Vinhos do Bem, é bacana porque você começa, podendo tirar dúvidas, como você mesmo falou, né? Para quem participa é muito curtido, e você pode também começar a entrar nesse mundo, que eu chamaria de uma forma correta, né? Você tem, e aí eu estou falando isso do Marcelo, o Marcelo não pagou nada, tá, para mim falar disso, é bom deixar claro, porque... Eu assisti várias palestras do Marcelo, tem duas coisas que é legal no Marcelo. O Marcelo contextualiza muito bem e consegue exemplificar com cases bem claros aquilo que ele fala, que é muito bacana, porque eu acho que quando você é enólogo e você quer falar sobre degustação, você tem que saber também ter a linguagem das pessoas para que elas possam não ficar meio que, né, arredias porque não conseguem entender essa linguagem. É muito bacana. Agora eu queria que você falasse também daquela questão do decantador, que você sempre fala que é bom usar o decantador. Você tem algumas dicas também da questão do vinho, da abertura do vinho, né? Olha, você falou de didática,
uma coisa que eu me valho sempre é o seguinte: eu não nasci num chateau, não nasci numa região vinícola, eu nasci numa cidade de praia onde ninguém bebia vinho. Sou do Rio de Janeiro. Mas se pudesse escolher, tinha nascido, né? Se pudesse Até escolher. que talvez sim, viu? Talvez sim. Mas assim, eu sei como é começar do zero num ambiente onde o vinho é uma coisa de outro planeta, né? Então, eu sei como é que é aprender o primeiro vinho, um passo a passo realmente do zero ao infinito, tá? Sobre decantação, é o seguinte: decantador é uma espécie de uma jarra com uma base bem larga, e essa base é larga justamente para o vinho tomar ar, tá? O decantador tem duas funções: um, separar o vinho de borras, mas que é pouco usado porque poucos vinhos têm borras. Borra é aquele pozinho que fica no fundo. E a principal função do decantador é expor o vinho ao oxigênio. Mas para que isso? Alguns vinhos, tintos, jovens principalmente, se beneficiam de alguma respiração, digamos, algum contato com o oxigênio. Tá? Ele se arredonda na boca, os aromas aparecem melhor, ele se solta, digamos. Tá? É como se o vinho fosse tímido e se soltasse, tomasse uma primeira dosezinha para ele não ficar relaxado e se soltar. Ele mostra mais aromas, o sabor fica mais arredondado. E o tempo de decanter varia, pode, às vezes 15 minutinhos de decanter já ajuda, e alguns vinhos precisam ficar horas. Tá? Quanto mais jovem, mais encorpado o vinho, mais tempo no decanter é necessário. Marcelo, amanhã a gente tem compromisso com várias perguntas dos ouvintes. Muito obrigado por essa conversa e a gente se fala amanhã. Obrigado, gente. Até amanhã. E você pode entrar em contato com o Marcelo pelo Instagram, arroba Marcelo Copelo. Não esqueça que você pode, inclusive, pelo Instagram, conversar com o Marcelo. Tem uma série de dicas, trabalhos do Marcelo em relação a vinho. Não esqueça que dia 27 de fevereiro tem a edição do evento Talk Wine para nós degustarmos vinhos. É a edição de Vinhos do Bem. Nós vamos fazer uma parte da arrecadação doada para a PAI. Vale a pena. E o que é legal é que o Marcelo vai ensinar a degustar vinho, vai te apresentar esse mundo do vinho, que é um mundo fantástico, apresentado pelo cara certo. Muito obrigado aos nossos ouvintes do Centro-Sul do Estado, CBN Vale do Iguaçu. Agradeço aí a Vanessa, obrigado pelo espaço. Também agradeço ao Roberto Benjamin, aos nossos ouvintes do Oeste do Estado, CBN Cascavel. 11 horas e 17 minutos.